Olá e boas-vindas. Eu sou o Dr. Ian Malcolm. Você já deve ter ouvido falar de mim. Bem, com certeza já deve ter ouvido falar de mim, ainda mais agora que está aqui. Estas são as ilhas que você deverá administrar, se puder. Las cinco muertes. Puxa, quem dera. Quem dera fossem só cinco. Este é o melhor lugar para começar. A Ilha Matanceros. Relativamente estável. Dá para começar devagar, engatinhando, o que é uma boa ideia, porque daqui para frente as coisas vão ficando mais intensas e cheias de dentes. E é melhor você se preparar para isso. Olha só, veja bem, meu nome é Cabot Finch, Relações Públicas e Controle de Crises. Eu tô aqui para ajudar. Você vai começar construindo um laboratório de criação Hammond. Já começamos a construção de um cercado para você. Basta anexar a lateral, mas cuidado com os dinossauros. Tô brincando, mas é sério. Vamos nos concentrar no que você veio fazer, que é criar instalações para dinossauros nas ilhas que chamamos de Cinco Mortes. É, na verdade, Las Cinco Muertes. É, isso é espanhol, tá? É o idioma usado aqui. É claro que você precisa conectá-lo à rede de caminhos e à malha elétrica. Agora que começa o teste de verdade, incubar um dinossauro. Vamos começar com o Strutiomimo. Selecione o laboratório de criação e escolha um compartimento de desenvolvimento. Os dados do genoma devem ser suficientes para viabilizar seu primeiro dinossauro.
A trama dos ambiciosos, desfazer a extinção, brincar com as leis da natureza, o que poderia dar errado? Poxa, doutor. Pois é, aprendemos muito e investimos ainda mais nas nossas operações jurássicas desde a última vez. Sim, Sr. Finch, sim. A última vez. Sempre tem uma última vez. E uma seguinte. O começo da vida. O momento mais milagroso. O resultado de inúmeras ações e reações, tentativas e erros. Mutações genéticas, combinações indecifráveis, caos. Tudo resultando em um ser vivo pensante, uma entidade distinta e única. E agora, nós simplesmente os fabricamos. Ou melhor, você fabrica. Parabéns. A Fundação Hammond tem três importantes áreas de interesse: segurança, entretenimento e ciência. Já pedi que os responsáveis por cada área falem com você pessoalmente. Eles vão oferecer oportunidades e incentivos para que faça parte do time deles. Escolha um dos contratos. Vai te ajudar a evoluir a sua instalação. Oi, meu nome é Isaac. Tenho ouvido coisas boas sobre você. Eu sou o chefe da divisão de entretenimento. De que adianta ter o maior espetáculo na Terra sem ninguém para ver? Não responda. É uma pergunta retórica. O que quero dizer é que precisamos atrair pessoas para os parques. Trazer calor humano para as instalações. Multidões trazem dinheiro, entusiasmos e oportunidades. Solicite contratos aos chefes das divisões na sala de controle. Conclua-os para aumentar a reputação e ganhar renda adicional para expandir o parque. Olha só, mais uma coisinha, que é a sua reputação, tá? Fica de olho nela, tá? Se tiver uma boa reputação em uma divisão, você tem uma probabilidade maior de se beneficiar. Financeiramente, eu digo. Mas, como tudo na vida, é um jogo de equilíbrio. Todas as divisões estão lutando pela sua atenção. E, se ficarem sem, elas tendem a levar para o lado pessoal.
Tcharam! A divisão de entretenimento percebeu o seu sucesso. Quando a sua reputação com eles melhora, as suas oportunidades de receber missões mais desafiadoras aumenta. Oi, aqui é o Isaac. Como está? Tem algumas oportunidades bacanas para você participar, por isso eu estou avisando. Vem para cá ajudar a equipe vencedora. A minha equipe. Pois bem, eu sou o cara dos espetáculos. Com esses dinossauros, nós temos um espetáculo único no planeta. Parques temáticos precisam atrair pessoas. E o que poderia atrair mais do que novos dinossauros? Bem, eu, é claro. O que eu quero dizer é que devemos procurar novos dinossauros para expor. Um centro de expedições permitirá o envio de equipes de escavação em busca de novos fósseis de dinossauro. É possível extrair DNA desses fósseis que nossos cientistas transformam em dinossauros vivos. E é esse o nosso verdadeiro ganha-pão. Ótimo! Sua primeira equipe de expedição foi enviada. Ao retornar, levam tudo que foi encontrado para o centro de fósseis para extração. Seu trabalho, na verdade, é simples. Criar dinossauros que atraem visitantes para as instalações, o que gera capital, dinheiro, e com isso você consegue realizar mais pesquisas para construir instalações melhores e criar mais dinossauros e assim por diante. Um ciclo da vida, do desenvolvimento e dos recursos, natureza e comércio. Viu? Simples. Um novo dia, um novo show, um novo contrato. Você definitivamente vai querer dar uma olhada nele. O centro de pesquisa permite que você melhore o parque de várias maneiras interessantes. Novas construções, melhorias e muito mais coisas estão à sua espera.
Você precisa extrair genomas de fósseis coletados no centro de fósseis. Isso vai aumentar a quantidade de dados viáveis para criar dinossauros. Thank you.
Este é o Lambert, chefe de segurança. Da sua, da minha, de todos. Boas-vindas às ilhas. Nós temos um desafio. Queremos manter nossos animais sob controle, mas ao mesmo tempo queremos encorajar comportamentos. Instintivos, porque esses animais têm potencial para combate. Bem, o pesadelo de todo mundo, inclusive o meu, é que esses animais acabem correndo soltos pelo parque. Mas, de maneira geral, não podemos explorá-los sem correr alguns riscos. Esse dinossauro Edmontossauro foi descoberto pela primeira vez em um sítio no Canadá. Vou deixar você adivinhar onde. O T-Rex acha que são deliciosos. Quem vai dizer que não, né? Thank you.
Boa-vinda ao Jurassic World. Esperamos que sua visita seja segura e agradável. Não é sempre que recebemos ofertas como essa. Analise com carinho.
a incubação de um dos seus dinossauros não deu certo. Eu nunca falei que trazer os dinossauros de volta à vida seria fácil. Meu nome é Claire Deering. Já estive nas ilhas antes. Cometi alguns erros na ilha Nublar e tentei criar algo positivo com eles. Eu acredito no que estamos fazendo. Só precisamos fazer do jeito certo. Você precisa cuidar dos seus dinossauros. A saúde deles é de vital importância.
Meu nome é Owen Grady. Owen para os mais próximos. Para todo mundo, na verdade. Já vi coisas que prefiro não contar. Mas não desisti de me dedicar aos dinossauros. Aos velociraptores em geral. Mais especificamente, a minha parceria com a Blue. Temos uma relação especial. Como a que eu tenho com a Claire. Mas menos complicada.
Você tem dinossauros que seus visitantes querem se aproximar para ver. A questão é, eles não podem. Construa instalações para aumentar a visibilidade e manter os visitantes a salvo com um vidro temperado separando eles do perigo. Você mandou bem demais naquele contrato.
Esta oportunidade é boa demais para deixar passar. Então não deixe. Wir kommen in den Bereich. Wir müssen eine Richtung auf Anwendung aufnehmen.